Relaciona ho ausência presidente partido CNRT, Kaira Lasana Gusmão, e a diálogo entre chefe Estado, o líder nacional Sira, mas presidente da República Hateten, líder nacional Kaira Lasana Gusmão, Laia Hanoin, at Husik Povo Timor-Leste, Morris Bebeik, ho impasse ne. Mas presidente da República ne afirma, sanana mak marca presença e diálogo ne be, nia organiza ho líder nacional Sira, e a segunda ne, Sira belehetang ona solução diak, ho di resolve situação atual. Luolo hatole hirak ne, ho di hatan ba perguntas jornalista siranian, relaciona ho declaração presidente partido CNRT Kaira Lasana Gusmão nebe hateten eleição antecipada mak solução nebe justa no democrática ho di hakoto impasse politika i harailaran. Bom, a hawa nui ohi nia lamai, mai be pronto hawa teni kata leader Sanana Gusmão, nia leader bo tida nia kalai. Nia mas lakoi ato nia situasão edani, ato continua arrasta na fati ho di foterius ban nia povo. Hau fiar kata ohi lamai, mas pronto iha tempo selok dalaru makala, nia bele nem dispõe nem vontade para tocar muito com o de retan solução para o problema. E tá bom, até tem que estar ouvindo qual é o Sanana Gusmão, o irmão do Sanana Gusmão, liu o telefone. A mim, a cara que estou até tolos, que está claro, e a liu o telefone. A mim, qual é a fata, ainda nem oi em baoi. Mas bem, se é tempo, pronto, está qual é oi em baoi, dia que está. Presidente da República Mos continua o seu partido político Sira, o assento parlamentar, atualo análise, o de nune, belhetan política neve razoável, atu ultrapassa situação política atual. Entretanto, o líder nacional Kaira Lasana Gusmão la marca presença e diálogo entre chefe Estado e líder nacional Sira e a segunda ne, tambah halo visita barrate veterana Jacinta de Jesus e a suku Bauro, município Lauteng, ho di presta homenagem. Octaviano Gomes, Tito Livio, GMN. Enquanto veterana Jacinta hakotuni peregrinação e...